Pioneer modelo DHP5080UB. Neste primeiro momento do vídeo, vou mostrar como funciona o aparelho na função Bluetooth. Acionando a função auxiliar, ela já está renomeada para Bluetooth. No telefone, configurações. The Bluetooth device is connected successfully. Já está conectado na placa de recepção Bluetooth com esse HW-PT, abrindo o aplicativo de música. Função rádio. Nesse botão joystick temos as funções avanço de frequência, retrocesso de frequência, memória para cima, memória retrocesso. Então, pressionando o botão joystick para esse lado, ele vai fazer uma busca, ele para na emissora mais forte que ele achar para frente. Ou ele retrocede. Sempre há um toque prolongado no botão joystick por alguns segundos, ele avança para a música mais próxima. Foi concebido pelo poder do espírito. Sempre ao pressionar o botão joystick para o lado direito para avançar, ou para o lado esquerdo para retroceder, pressionando o botão por alguns segundos, ele vai para a emissora mais forte que ele encontrar e para. Se tocar repetidamente no botão com toques rápidos, ele vai avançar em 1 MHz. Pressionando para cima, ele seleciona as memórias que aparecem no display, memória 1, memória 2, memória 3, ou retrocede apertando para baixo. Como gravar as memórias automaticamente? Pressiona o botão central, ele vai entrar no menu oculto, vai no menu de funções, tem o menu de áudio e o menu de funções. No de funções existe a função BSM, local, em BSM, que significa Best Station Memories, ele vai procurar as emissoras mais fortes e colocar na memória. É só dar um toque novamente no botão, ele começou a fazer uma busca, vai procurar as emissoras, encontrar as mais fortes e colocar na memória. Aqui para demonstração só coloquei uma antena curta no aparelho, então ele vai pegar poucas emissoras. Agora ele gravou na memória 1, a emissora evangélica. Memória 6 ele gravou na emissora local. 5, 4, 3. Pressionando no meio do botão ele vai para a emissora selecionada. Agora pressionando novamente o botão ele vai em sequência. Memória 6,
Memória 1, 2, 3, ou retrocede. Você vai ver que o candidato à presidência da República, o Luiz Inácio Lula da Silva, cancelou aí a sua visita ao estado. Pressionando novamente o botão source, ele vai para a função USB. Já tem um pendrive conectado aqui na função USB. O cabo USB desse aparelho, a entrada USB desse aparelho não fica na frente do aparelho, tem um conector atrás. Esse é o conector, tem uma extensão aqui, está ligado aqui na frente, através da extensão USB. Na função USB, novamente o botão central serve para adiantar músicas do lado direito ou retroceder do lado esquerdo. Como ele só tem uma pasta, apertando o botão para cima ou para baixo, ele selecionaria a pasta. Como só tem uma pasta com músicas, ele fica sempre na mesma e começa sempre ela novamente. Se quiser saber a lista de músicas, a lista de pastas, é só apertar o botão display. Ele vai mostrar qual é a música e qual a pasta sendo executada. Pressionando novamente, ele vai mostrar outras formas de botar o texto que tem dentro do arquivo do pendrive em exibição na tela. Aqui embaixo ele diz, indica que tem um disco e uma música. Novamente, outra forma de mostrar o conteúdo do dispositivo do USB: folder 05, tracking 01, minutos de corridos da música e o nome da música. Espaço para comentário, tem um arquivo de áudio. Taxa de compreensão do arquivo e o nome da função. Pressionando o botão display com alguns segundos, ele muda a forma quando ele mostra os títulos no display. Ele pode mostrar o título sempre correndo no display ou parado. Dessa forma, agora ele fica mostrando o texto correndo no display ou na forma screw lock. Aqui embaixo tem a função random, função randômica de busca aleatória de música no disco. Aciona ou desliga. Repeat, repetindo a mesma música, repetindo a mesma pasta, repetindo todo o conteúdo. E aqui o som retrieval, que serve para dar ênfase em agudos e médios quando a gravação do pendrive está deteriorada. Ou se o usuário acha que deve dar mais ênfase nos agudos da gravação.
Function Retrieval 1 ou 2. Quando o usuário está em alguma função e quer sair dela rapidamente, tem um botão Escape aqui, Esc. Esse botão Escape também é função Band quando está no rádio. FM2 tem mais 6 memórias, FM3 com mais 6 memórias. E AM. Botão do FM1. O mesmo botão que é a função também ESC. Retornando ao USB, temos aqui o botão List, que vai listar as pastas do pendrive. No caso aqui não temos fotos, vídeos e MP3. Pressionando na função MP3, ele vai mostrar o conteúdo da pasta MP3 e essas são as músicas que estão vindo da pasta apertando ESC, ele volta para a função normal de novo. Apertando List, ele faz uma lista das pastas dependendo do pendrive. No caso aqui tem uma pasta escrito fotos, outras de vídeo teste, outras MP3. Apertando na pasta MP3, ele mostra que, no caso aqui, tem uma pasta YouTube dentro da pasta MP3. E dentro da pasta YouTube tem as músicas sem copyright do YouTube. E aqui eu posso virar o botão para frente e para trás e ele vai mostrar a lista de pastas. Se eu selecionar, ele vai mostrar a lista de músicas. Se eu selecionar uma dessas músicas e der um toque no centro do botão, ele vai imediatamente para a música. Posso repetir novamente. Entrar dentro da pasta, selecionar outra música, apertar o botão no centro e ele vai tocar a música. Ainda aqui na frente tem um botão clock para mostrar a hora. No submenu a gente acerta a hora do aparelho. E aqui temos um atalho para o controle de subwoofer, que também pode ser acionado no menu do aparelho. Para acertar a hora, desliga o aparelho. Ele entra em modo de demonstração, que é uma característica desses aparelhos. Quando é ligado pela primeira vez, ele sempre fica no modo de demonstração, ou modo de exposição para lojista. Aperta o botão no centro 3 segundos, ele entra no menu oculto. A primeira função é ajustar a hora. Novamente pressionando o botão, dá para acertar a hora ou minutos. Voltando, temos aqui selecionando para cima e para baixo o passo de busca de FM. No caso aqui está 100, pode ser colocado para 50, normalmente se usa em 100 mesmo. AM, o tom de ligar inicial pode ser desabilitado, auxiliar
pode ser desabilitada ou habilitada a entrada auxiliar. Auxiliar 1, auxiliar 2. No caso aqui, eu deixei habilitadas as duas. O dimmer, que é para iluminação do painel do carro quando for acionada e conectado o fio correto atrás do rádio, ele vai diminuir a luminosidade do painel quando as luzes noturnas ou as luzes do painel forem acionadas. Controle de subwoofer, ele pode jogar graves, médios e agudos nas saídas RCA traseira ou jogar só subgrave na saída rear. Dá para controlar o tipo de função de áudio que ela vai ter. No caso aqui, ele só controla a saída rear mesmo. A saída front sempre fica com todas as frequências disponíveis. Modo demonstração, que é um modo de prateleira, um modo de exposição. Esse modo que parece para alguns usuários que o aparelho não desliga nunca. Aqui dá para desabilitar ele. Ever Screw é aquela função de ficar mostrando o título rodando sempre no display. Pode ser habilitada ou desabilitada. Voltando novamente à primeira função, que é ajuste de horas. Então ele já fez um círculo de todas as funções necessárias para ser ajustado no aparelho. Apertando qualquer tecla do aparelho, ele sai da função. Como eu desabilitei a função demo, pressionando o botão power ou o botão source, ele agora desliga e não fica com o display apagado com aquelas informações de demonstração. Ligando novamente, modo USB, modo auxiliar, modo auxiliar 2, que eu habilitei no menu oculto, mas não tem nada conectado. Existe uma entrada IP-Bus atrás, um conector azul, que é essa entrada auxiliar 2, para conectar diversos acessórios, multi-CD ou módulo externo de conexão Bluetooth. E além disso, esse aparelho também tem conexão para iPod. Função local e distante. Essa função vai diminuir a sensibilidade do rádio até um ponto que ele vai pegar só as emissoras locais. Level 1, 2, 3 e 4. São as quatro opções que tem. Isso é muito usado para quem tem problema de interferência de emissoras fortes em cima das fracas. Ao acionar a função e deixar no mínimo de sensibilidade, ele não vai sofrer mais interferência, mas só vai pegar os mais fortes. Função áudio. Essa linha de aparelhos da Pioneer tem uma função de áudio bem mais sofisticada que os modelos simples. Ele tem aqui o controle de subwoofer. Você pode ligar ou desligar o subwoofer. Também acionar o reverso do subwoofer. Essa função reverso, às vezes o motorista tem a impressão que o subwoofer está tocando mais forte ou até mais fraco. É uma questão de acertar a fase do subwoofer para quem está ouvindo. Ainda na função subwoofer 2, dá para controlar a frequência do subwoofer. 50 Hz, uma frequência mais baixa, ou 125, onde já começa a sair alguns instrumentos que não são exatamente instrumentos para tocar na caixa de subwoofer. E ao lado aqui não temos a potência em decibéis, mais 6 dB, menos 24 dB.
High Pass Filter, filtro passa alta. Selecionando essa função, dá para fazer o corte de frequência dos alto-falantes dianteiros e traseiros, ou só dos dianteiros, ou desabilitar o HPF. No caso aqui eu estou usando os alto-falantes triaxial, pequeno de 5 polegadas, que não suportam muito graves, então eu acionei o máximo de corte para ele não tocar nada abaixo de 125 Hz nos alto-falantes. Com isso, o grave excessivo não vai fazer distorcer o alto-falante. Aqui eu desliguei, aqui eu acionei no máximo do corte. Bass Boost. Essa função dá um ganho excessivo de grave nos alto-falantes, normalmente levando a distorção. Mas, para quem gosta de muito mais grave do que o normal, ele acrescenta uma potência a mais de graves nos alto-falantes, que pode ser muito perigoso. Fader rebalanço, balanço direito ou balanço esquerdo. Como eu desabilitei a função no menu da saída RCA, ele ficou fazendo só o balanço do lado esquerdo e do lado direito. Eu tenho que desligar ele, entrar no submenu novamente, e na função subwoofer control, e desligar, deixar em full. Assim agora eu indo no menu de áudio, indo na função fader, agora eu tenho fader, phone, fader here, balanço left e right. Balanço right à direita, left à esquerda. Aqui eu tenho um equalizador pré-ajustado de fábrica, com equalizações prontas. Ou a custom, que é a personalizada. A custom eu posso ajustar ela nessa outra função de equalizador setting. Aqui eu tenho mais 6 e menos 6 de agudo. Ou low, que é grave, baixo. Como eu estou com o filtro HPF acionado, quase não tem diferença aqui no grave, porque os cortes 125 estão atuando, 125 Hz. E aqui médios. Nessa função eu tenho um equalizador bem mais difícil de ser controlado, que é o equalizador paramétrico. Então temos aqui a frequência alta, frequência média, frequência baixa. Aqui eu tenho a frequência e a potência em cada frequência. É um ajuste bem mais delicado, bem mais difícil de fazer. Loudness, reforçador de graves, médios e agudos até o meio de volume. Temos opção alta, baixa e média, ou desliga.
e voltamos novamente ao subwoofer setting, fechando as funções de subwoofer. Apertando o ESC, volto ao menu normal. Agora estou na função Bluetooth. Posso retornar para o auxiliar ou para o rádio. E por último, posso testar o CD. As mesmas funções de mudar as informações de texto do arquivo do pendrive também funcionam para o texto de músicas do disco, quando ele é gravado nessa forma, né? No caso aqui, foram nomeadas as músicas, mesmo o disco estando em formato WAVE, não estando em formato MP3, ele tem informações de... Aqui já não tem. Ele não tem todas as informações, só tem algumas, comparado a um pendrive. A função de list também funciona, para listar todas as pastas que tiver ou todas as músicas que tiver dentro do disco. O iPod conectado na entrada USB via cabo funciona quase da mesma forma que um pendrive ou um disco, listando as pastas por artista, por álbum, por sons, gêneros. No display também deve mostrar as informações. Provavelmente todos os dispositivos iPod e iPhone antigos que ainda usam esse conector vai ser compatível. Os novos só testando com um adaptador. Infelizmente eu não tenho nenhum novo aqui para testar, nenhum iPhone modelo novo para colocar o adaptador no cabo e testar. Se chegar a funcionar vai ser muito legal. Vamos desmontar mais um pouco ainda para limpar todos esses anos de poeira que tem aqui internamente, limpar a unidade ótica do CD. Está em ótimo estado de conservação o aparelho internamente. Começar a preparação para colocar a placa receptora Bluetooth. Ainda na manutenção, partner, o aparelho estava funcionando apesar de ter a frente danificada. Ele tinha outro problema, a iluminação do display e o dimmer. Esse fio alaranjado é o fio de controle da iluminação do dimmer, que faz baixar e aumentar a iluminação. Antes ele tem que estar acionado a função dimmer, né? Tem que ir no controle.
dimmer on. Posso também aproveitar já de ligar o modo demonstração, sair do menu oculto. O menu oculto é esse que eu pressionei por 3 segundos com o rádio desligado. Apertando qualquer botão, o rádio liga, desligou, saiu da função submenu. No submenu eu acionei a função dimmer e desliguei a função demo. Agora o rádio está desligado. Liguei, vou jogar a voltagem no fio laranja, que é o dimmer, que é o controle de iluminação do painel. Quando se liga a iluminação do painel, no mesmo lugar, deve ser conectado no mesmo lugar que uma lâmpada do painel acende, por exemplo, um fio de iluminação do painel, um fio que vai jogar 12 volts para iluminar as luzes do painel. Quando a luz do painel receber 12 volts, esse fio também vai receber e vai baixar toda a iluminação do aparelho. Agora esse aparelho está realizando isso porque não estava antes. Esse componente aqui, que é um duplo transistor, cujo número desse duplo, desse transistor duplo aqui, o Q823, esse é o Q823, é esse transistorzinho pequenininho aqui, duplo transistor, é um transistor de cada lado. Ele foi substituído. Aqui está o datasheet dele. Graças à substituição desse duplo transistor, foi possível fazer a iluminação do aparelho voltar a funcionar novamente. Esse é o único problema que eu encontrei nesse aparelho. Após a manutenção, voltou a funcionar a iluminação. Tanto o display OL quanto os LEDs dos botões. Esse painel tem duas entradas auxiliar. Uma entrada acionada quando se aperta o botão source pela segunda vez, já que a primeira função é rádio, a segunda função auxiliar pressionou 3 segundos e desliga. Nessa função auxiliar 1, a entrada do auxiliar 1 é via plug P2 na traseira. Então nós temos atrás do aparelho uma entrada P2 para a entrada auxiliar 1, que é a primeira a ser vista no menu de operações do aparelho. E a segunda entrada auxiliar é o IPBus. Esse IPBus, para ser conectado nele, vai precisar de um adaptador desse tipo. E a única solução encontrada em alguns modelos da Pioneer, mais antigos principalmente, modelos básicos, não tinham conexão IPBus, que é muito usada para multi-CD. Os modelos um pouco mais sofisticados como esse, que tem 6 saídas RCA, tem IPBus para conectar um dispositivo interno, externo, como um magazine ou multi-CD que seja. Tem também uma central de conexão USB externa através de IPBus. Diversos acessórios são conectados através dessa entrada de IPBus. Mas no nosso caso aqui eu não vou usar a entrada de IPBus porque ela não aparece imediatamente no display. Então se o rádio foi resetado, faltou bateria, a pessoa ligou o carro, a função IPBus não aparece, tem que ir no menu e habilitar a função IPBus. Assim vai aparecer, quando apertar o botão source, vai aparecer rádio, auxiliar 1 e depois auxiliar 2. Também, outro bom motivo para usar a entrada auxiliar 1, que é com a entrada P2,
E como ela está sempre habilitada, mesmo o rádio resetando ou não, ao apertar a segunda vez o botão source, aparece a função no display. Então não tem que ficar procurando, habilitando, está sempre pronta para ser utilizada. A entrada auxiliar 1. Normalmente, quem usa essa entrada, usa através do plug P2 e conecta um dispositivo externo, que pode ser uma placa Bluetooth conectando pelo P2 ou uma placa Bluetooth conectando pelo auxiliar 2, IPbus. Já conectei no aparelho os fios para serem conectados na placa de Bluetooth. Um dos fios é o terra da entrada auxiliar, que não é o mesmo terra do chassi, é um terra independente, tem que ser jogado através da placa Bluetooth ou aqui conectando diretamente no aterramento. Pode ser ligado direto. E os dois canais. Uma grande vantagem dos aparelhos Pioneer, principalmente os mais antigos, é que o aparelho, além de ser um aparelho de alta qualidade e durabilidade, ele não foi feito só para facilitar a vida do usuário. Ele foi feito também para facilitar a vida do técnico e manutenção. Tudo que se precisa para esse aparelho está descrito na placa. Aqui nós temos a entrada auxiliar já com a inscrição na placa de circuito impresso. Pode ver aqui, auxiliar G, é o terra. Auxiliar R, que é o canal right. Auxiliar L. Left. E right, direito e esquerdo, e o aterramento. Esse ponto podia ser usado para aterramento, eu usei aqui. Esse outro ponto é o canal direito e esse outro ponto é o canal esquerdo. Outros fabricantes, principalmente a maioria dos fabricantes chineses, não tem essa descrição de cada componente, das funções, das entradas e saídas, dos blocos, facilita muito a manutenção do aparelho. E isso é uma coisa que está desaparecendo hoje em dia na maioria dos fabricantes. Quanto mais dificultar a manutenção, melhor para eles poder vender outro aparelho. Agora, já com os fios do auxiliar conectados, vamos partir para a parte de fixar a placa do outro lado do rádio e fazer as ligações de alimentação. A fixação da placa de Bluetooth tem um design bem compacto, usar capacitores e componentes SMD.
primeira conexão Bluetooth via auxiliar realizada com sucesso. Alimentação 5 volts, a mesma que vai para o conector USB. Aterramento. Canal direito, canal esquerdo. Saída da placa Bluetooth para a entrada auxiliar do aparelho. Pela entrada auxiliar do conector traseiro P2. Aqui só vem os dois canais, o terra eu já liguei lá embaixo direto, o terra do conector auxiliar. Então na placa só vai positivo e negativo e entra dois canais. O terra aqui é o comum, mesmo do chassi que está ligado lá embaixo. Ainda não está renomeada a entrada para Bluetooth. Pronto para montar. Pausa. Nenhum ruído de fundo. Esse capacitor geralmente eu boto para eliminar ruído. Nesse tipo de aparelho que já tem alimentação de 5 volts interna, não precisa fazer uma fonte de 5 volts, geralmente não pega ruído porque a fonte da Pioneer já é excelente para isso. Outro vídeo postado aqui no canal de uma transformação no aparelho para Bluetooth que também tem entrada auxiliar e USB, foi retirada a alimentação também do conector USB de 5 volts e não deu ruído. Para concluir a restauração do DHP5080B, estava faltando a frente parcial. E recebi hoje o que estava faltando para completar o serviço. Uma frente nova, frente parcial, né? Sem a eletrônica, somente o plástico da frente. Como essa frente deve ser mais ou menos a frente destacável inteira, uns 20% do aparelho todo, então agora eu tenho um aparelho 20% novo, sério, sem arranhão. Concluída a troca do painel frontal da frente destacável
do pai, né? Para quem pensava que não ia ver de novo um DH5080UB em estado de zero, como se tivesse tirado da loja, tá aqui a frente nova. Colocar o botão. Não pude fazer o vídeo inteiro da troca, porque esse painel eu tive que montar e desmontar várias vezes, porque sempre fica algum pelinho ali dentro, ou de algodão ou de pano. Aí você sopra de um lado, cai do outro. Aí depois de montar, desmontar várias vezes, consegui concluir a montagem da frente. Esse modelo Pioneer é compatível com diversos modelos de controle remoto. E para renomear a função auxiliar, para ficar escrito Bluetooth, pressionar o botão com ele ligado na função auxiliar, pressionar o botão do centro por 3 segundos. Em função, pressionar de novo, ele aparece título input. Pressionei mais uma vez, começa a piscar o primeiro algarismo. Agora é só selecionar a letra, dar um espaço para frente . Se quiser, deixa um espaço. Levei a barra de espaço até o fim e ele automaticamente já gravou o título. Agora pode trocar de função, que o título vai aparecer no display.